anos atrás. Da Atena, fazendo seu programa, teve que sair às pressas no meio do programa. Piririu. Sabe por quê? Piririu. Focaliza no piriri. Número 2. Vou conversar uma coisa pra vocês aqui entre nós. Eu tô com uma dor de barriga desgraçada aqui, porque se eu não sair correndo daqui, a coisa vai, o bicho vai pegar. Então, as próximas reportagens, até eu resolver esse pequeno probleminha aqui, que eu podia estar dizendo, olha, uma experiência nova na televisão. Como eu confio muito nos meus repórteres, e pelo adiantado estado da necessidade biológica, os dois repórteres vão apresentar o programa até eu conseguir voltar ao palco do trabalho, se é que eu vou conseguir voltar.